Vamos lá. Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio e ninguém vai querer perder a chance de começar bem. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. E o jogo já começou. Mandou a bola direto para o ataque. Ferran Torres. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Makelele. Imagina só se ele fura essa bola. Agora é com o Cruyff. Abriu o jogo pela esquerda. Não faltava opção, Ah, mas meu, o resultado foi caraca. extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Recebe Cruyff. Tomou a bola na hora Caraca, certa. não falta não, mano. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos. Messi! Isso aqui é uma defesa. Messi. Messi lendário. Maguchi. Essa bola lá. Mandou um chute. E ele Guti. Vai marcar. Olha a chance! Caraca! Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Alba. Chegou pesado e fez falta. Falta minha! Tá de brincadeira. Tá de brincadeira que deu falta minha, gente. Viu uma boa opção na frente. Alba é o tipo de defensor que gosta de participar do ataque quando pode. Boa bola, pode dar certo. Tem muito espaço. Maradona. Cobrança de escanteio. Vamos tirar essa bola daí, pelo amor de Deus. Mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. Esse Camavinga tá muito ruim, mano. Pode ser perigo. Lá vem a batida. Defesa incrível do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Agora com o Cruyff. Guti. Recebe Messi. Tentou o passe. Será que essa... Sério?
recebeu o passe. Opa, que beleza. Fez o passe. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Meu Deus, ele deu um chute isso. Forte para frente. Que é muito ruim. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Bateu pro gol. Curtiu. Gol para comandar o placar. Não tinha como ser diferente. Bola na rede. O goleiro até saiu bem, mas o cara foi melhor no mano a mano. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Tira essa bola. Boa antecipação. Recebe Cruyff. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Melhor que isso, impossível. Sim, véio. Boa antecipação. Ele pediu desculpas ao companheiro pelo erro no... A batida. Cruyff virou o jogo. Conseguiu virar o placar. Espetacular como tudo funcionou. Cara, direito. Gostou, Mengão. Esse é o contra-ataque clássico, como manda o figurino. O tutorial, o Manac, é a palavra que você quiser usar. Mas pela organização, como ele foi armado, dá pra ver que foi treinado bastante. Gente. Queremos jogo. Vamos ter que segurar. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Velha máxima lá do tempo da bola quadrada. E time que está ganhando não se mexe. Então não sei porque arriscar a partida assim. Eles agora ganham por um gol. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Essa e aí? É a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O time tá fazendo o que pode. Não dá pra pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Agora com o Corinthians. Milton, nessas horas, pra não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Deixando o tempo passar. Isso aí, segurou o jogo. Preferiu recuar. Mas que bela bola. Recebeu a bola. Mandou a bola ali pela esquerda. Está armado o contra-ataque. Vem o passe. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mandou um cruzamento por baixo. Boa. É isso aí, conseguimos. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. E você, Mauro, gostou? Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento, pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos conseguimos. Telespectadores que nos assistiram aí em agora casa. Falta a última próxima. Parte. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar ganhar contigo, uns 5 pontos. Até a próxima, amigos. Valeu, rapaziada. Se inscreva no canal, deixa o like. E é nóis. Tamo junto. Valeu. Fui.